Olá advocacia do Distrito Federal. Trataremos nesse vídeo da forma mais prática para prosseguir com o processo após indisponibilidade do sistema. Primeiro passo clique em certificado digital. Digite sua senha. Clique em OK. Clique no menu. Depois clique na segunda opção. Processo. Depois clique na terceira opção. Não protocolado. Aqui vai aparecer todos os processos não finalizados. Advogados e advogadas do Distrito Federal, esse foi o vídeo sobre como recuperar o processo perdido.